Oi, turma, mandaram esse vídeo aí para a gente dar uma analisada e explicar a situação, né? Nós temos aí algumas galinhas com pintinhos, né? Com os filhotinhos dela aí. E aí, de repente, aparece uma ave, né? As pessoas mandaram para a gente como se fosse uma ave de rapina tentando atacar esses pintinhos aí. Só que a gente vai fazer uma análise mais aprofundada desse vídeo aí, né? Vamos levantar alguns pontos. Primeiro, o cenário montado, né? Nós temos aí as galinhas ciscando, né? São extremamente defensivas quando estão com a cria, né? Então, elas não vão deixar nenhuma ave se aproximar, porque pode ser uma ameaça, né? Então, soltam a ave, né? Essa ave é solta, tá? Tem alguém segurando essa ave. Você vê que ela aparece ali na altura do peito, né? O rapaz dá pra ver a sombra dele, inclusive, filmando. E ela é solta na altura do peito. Ela não consegue sustentar o voo, porque se vocês repararem, a gente vai jogar uma câmera lenta aí, vocês vão reparar que as asas, né, as penas das asas dessa ave estão cortadas. O bicho, ele não tá nem mirando nos pintinhos, tá? O bicho simplesmente quer sair fora, quer fugir. Só que ele não consegue sustentar o voo. As penas de voo dele estão cortadas, então o bicho cai e cai próximo da galinha. Né? E ela vai defender, porque ela não sabe se é uma ameaça. Me falaram que era uma ave de rapina. A meu ver, isso aí tá mais para um corvo indiano. Dá para ver uma coloração ali no pescoço que lembra muito um corvo. Pela sombra ali, né? Por causa da qualidade da imagem, não, a gente não consegue identificar com 100%. Mas dá para ver a coloração ali no pescoço como sendo de um corvo indiano. Então, pode ser um possível predador? Sim. Né? Eles são bem oportunistas, inteligentes para isso daí. Mas nesse caso, foi tudo montado. Então tome muito cuidado com o que viraliza na internet. A gente está vendo muita questão de maus tratos de animais, justamente para viralizar. Você vê que a importância da vida, como que ela tem sido trocada em torno de likes, em torno de viralizações, de compartilhamentos. Então, cuidado aí. Mais uma dica que a turma do Gavião está passando aí para vocês. Beleza, galera? Forte abraço, até o próximo vídeo. Valeu!